Bom dia, boa tarde, boa noite a você, seguidor e inscrito dos canais Thiago Murilo Food Truck. Se você não é inscrito ainda, seja muito bem-vindo ao mundo dos food trucks. Já aproveita aí, se inscreve, aperta o sininho do lado, notificação, para você ser avisado aí quando eu postar vídeos novos, assim como esse, temas interessantes. Se você quer ganhar dinheiro, se você quer saber o que você tem que fazer para você ter sucesso, você tem que me seguir, tem que me acompanhar. Ah, Thiago, como é que você fala aí? Por que você... teve sucesso, como é que foi isso daí? Eu trabalho há 11 anos já com trailer, com food truck. Eu comecei dentro de um trailer, na verdade eu comecei empurrando o carrinho. Depois de 3 meses eu fui para um trailer e a coisa foi acontecendo muito rápido. Teve coisa que às vezes por eu ter acomodado demorou um pouquinho, mas eu cheguei a ter 3 trailers, sendo um para mim, 2 para aluguel. E tem história para contar, acompanha aí esse canal, tá muito legal, muito bacana. Eu sou o Thiago Murilo, food truck, fabricante especialista em trailers e food trucks. Se você quiser saber tudo o que acontece no mundo dos food trucks, é esse canal. Fica ligado! No vídeo de hoje nós vamos falar a diferença entre trailer e food truck. Por incrível que pareça, muita gente me pergunta: ah, mas qual a diferença? Porque a pessoa às vezes entra em contato, fala: ah, eu queria ver um food truck aí. Aí eu pergunto, né, você quer ver um food truck motorizado ou um trailer, né? Aí qual a diferença? Não, o trailer é para rebocar com o carro e tal. Então a gente explica, parece tipo uma coisa muito óbvia, mas cada um, né, tem o seu tempo, tá chegando agora, às vezes ouviu falar, né, e aí digitou lá. Então um resumo no Google, né, ou no próprio YouTube, no Facebook aí. Então, eu vou explicar, vou fazer esse vídeo para você ficar antenado, inteirado, quais são as diferenças. Vou falar um pouquinho de valor, mas é uma pincelada só. Se você quer saber valor, se você quer saber diferença de preço, diferença de investimento, diferença técnica realmente, assiste esse vídeo aqui, ó. Vou colocar aqui no card para você. Qual é melhor, trailer ou food truck? Lá eu deixo, muito técnico a coisa para você escolher entre um trailer ou um food truck. Esse vídeo de hoje é só para a gente mostrar a diferença mesmo, diferença técnica, assim, a diferença superficial também, não vou aprofundar muito, mas para você entender então, né, e não perguntar mais: ah, Thiago, você está incomodado? Não, fica tranquilo, quem não souber ou não tiver assistido esse vídeo vai ser sempre muito bem recebido. Mas para você de repente conversar com alguém, numa ligação aí, você fazer uma cotação numa outra empresa, né, ou fazer uma cotação até mesmo comigo, então você vai saber tecnicamente como que funciona isso daí. Então, basicamente, a grosso modo, tá? Trailer é rebocado, é reboque, você puxa com o carro. Food truck veio lá dos Estados Unidos, né? Trailer também veio dos Estados Unidos, porque você vê que é uma palavra em inglês, mas veio agora, faz pouco tempo, desde 2014 mais ou menos, que começou essa onda, deu um boom, depois diminuiu e está mantendo, está sobrevivendo, está muito legal. Então, claro, a principal diferença entre trailer e food truck é o preço. Por quê? No trailer, esse negócio de ano não conta muito. Ah, eu tenho um trailer 2010, eu tenho um trailer 2020. Não conta, não existe tabela FIPE. Então você pode vender um trailer 2010, que é a coisa mais linda, mais caro do que um 2020, por exemplo, que é simples, entendeu? Então ninguém vai comprar ou deixar de comprar seu trailer porque ele é 2010, porque ele é 98, igual eu tive meu primeiro trailer, acho que era 94. Você imagina, isso faz 10 anos, mais ou menos, 11 anos, tá indo para 11 anos aí. Então você, eu tinha um trailer 94, e daí? Então vamos ver essa diferença? Antes de falar da diferença, ó, você quer ter sucesso com o trailer, você tem que adquirir aqui, ó, o guia do food truck completo. Ah, mas não é guia do food truck? Eu vou até fazer o guia do trailer completo, mas esse aqui é o guia do food truck, que serve para trailer, serve para quiosque, barraquinha, container, food bike, para o que você quiser, serve até para uma loja de presente, papelaria, para qualquer coisa. Mas claro, como ele fala de alimentos, como ele fala de escolha de pontos para food truck e trailer, é mais para o comércio ambulante mesmo. O comércio que você pode chegar ali, retirar no outro dia e não ir mais. Eu não gostei do ponto, eu não gostei do vizinho, ou eu não gostei porque foi fraco, sei lá, qual que seja o seu motivo, você pode mudar no outro dia. Então é com esse princípio. Para a lojinha vai ficar fixa, né? Para a loja fixa vai ficar um pouco mais difícil. Eu sempre digo que a loja fixa, né, ou lanchonete fixa,
você tem prejuízo se você fechar. E o trailer não, você não tem prejuízo. Ah, Thiago, mas eu paguei 30 mil, vendi por 20 mil. Você vendeu porque você quis. Se você fosse trabalhar, agarrasse firme, fosse para cima, você teria sucesso. Ah, mas eu não tive por algum motivo, que eu não sei qual é. Porque você não leu o guia do food truck completo. Isso é certeza, isso é óbvio, é claro, né? Mas tudo bem, já vendeu, já desistiu, não tem problema. Tem um monte de chorão aí seguindo o canal, que meu primo, meu cunhado, meu sobrinho perdeu dinheiro. Perde, perde mesmo. Não vai trabalhar, perde. Quem não for trabalhar, perde. Inclusive eu vou fazer um vídeo depois falando dos contras, das coisas ruins, porque você não deve ter um food truck. Esse primeiro passo é esse, você não trabalhar. Meu amigo, não tem lucro em lugar nenhum, tá? Pode ser em loja, pode ser uma fábrica, pode ser dentro de um trailer, do carrinho, do food truck, do que você quiser. Se não trabalhar, não tem o faz-me rir, né? Como diz. Mas adquira então o e-book, né? O guia completo do food truck, serve para trailer também. Então eu vou fazer um guia do trailer completo só para falar mais para quem quer trailer mesmo, mas é o mesmo assunto, mesma coisa, tá? Vai vir aí num futuro breve, só para ter realmente guia do trailer completo. Agora adquira aí, guia do food truck, pode adquirir, que é a mesma coisa, é o mesmo tema, o mesmo assunto. Se você tiver alguma dúvida, quiser falar comigo, vai lá para o Facebook ou para o Instagram, procura Thiago Murilo Food Truck no Instagram. Eu deixo o link aqui na bio, tá? Tanto do e-book quanto das redes sociais aí. Vai lá e manda sua mensagem. Se você tiver alguma dúvida, uma dúvida que todos possam saber, Thiago, eu estou doido para montar um pastel recheado, sei lá, com queijo Minas e goiabada, será que dá certo? Pode. Aí você pergunta aqui, mas se fosse, é secreto, eu não tenho esse pastel aqui de queijo provolone, não tem no Brasil e eu não posso fazer aqui. Você vai lá pro Facebook, Instagram. Você, ah, não, Thiago, eu só quero perguntar ao trailer se a porta é legal na frente ou atrás. Pergunta aqui mesmo, o pessoal também tem essa dúvida e vai tirar essa dúvida junto com você e comigo aí, tá bom? Show de bola! Então, falando da diferença de trailer e de food truck, além do investimento, que eu já falei naquele vídeo que eu te falo, né, que o food truck geralmente é mais caro, mas o trailer você puxa com o carro, então você tem que ter um carro. Se você não tiver um carro, você pode adquirir um trailer? Posso adquirir um trailer. O que vai acontecer? Você deixa ele no ponto fixo. Posso deixar? Eu tenho vídeos falando sobre isso, mas se não tiver também eu vou gravar, tá, para você. Então, se tiver algum, eu deixo aqui no card. Se não aparecer no card, é porque não tem mesmo. E o outro é o motorhome, né? O food truck motorizado. E aí você não necessariamente precisa deixar no ponto. Eu já vi até gente que deixa aquelas Kombis mais antigas, né? Mais velhas. Larga lá, não tem problema não. Mas é um outro assunto. Então, se a prefeitura deixa ou não deixa, se é área particular, tem vários, food park, né? Então, resumindo, mas a grosso modo, para você entender, então, se você queria entender a diferença disso, o principal é essa, tá? Aí tem a diferença de investimento, que eu falo nesse outro vídeo. Por dentro, eu preciso falar isso aqui para você urgente. Por dentro do trailer e por dentro do food truck, é praticamente exatamente a mesma coisa, é a mesma estrutura. Só a diferença é, de repente, você fabrica e monta lá dentro. E o trailer já é montado aqui mesmo, sabe? É feito aqui. Então, food truck, a gente monta e leva lá para dentro. Ou a gente solda, mas não é legal, né? Se soldar na pintura do carro, queimar a pintura de uma van, por exemplo. Já pensou? Para não correr esse risco, o que a gente faz? A gente coloca as peças, monta lá fora e coloca aqui dentro. Só instala, fixa a trava, rebite, parafuso, resolve, fica a coisa mais linda, dá um acabamento top. Então, diferença de valores, se você quer saber, vai lá para aquele vídeo que eu falei, né, qual é melhor, trailer ou food truck. Mas, a grosso modo, se você quer um trailer ou se você quer um food truck, é você ver o seu capital, você ver a sua estrutura. Por quê? Por que que trailer vende muito mais? Porque ele é puxado com carro, e carro todo mundo tem, muita gente tem carro, são poucas as pessoas que não tem carro. Então, você vai conseguir trabalhar, né, com um trailer facilmente. Tem lá os benefícios que eu falo do trailer, mas o conforto de você estacionar um food truck, né, com uma peça só, é muito maior. Mas tudo isso tá lá naquele vídeo. Basicamente, eu queria tranquilizá-los que dentro do trailer e do food truck é a mesma coisa e mostrar essa diferença, tá? Porque as pessoas
não entendem, elas chegam, ah, mas eu queria um food truck. Aí você fala, não, então você tem que mandar o veículo. Mas que veículo? Eu vou mandar meu carro, então é um Gol. Tá, não, então aí você tem que explicar, entendeu? Então parece assim que é muito simples, né, para quem já está acostumado, e parece que é coisa de outro mundo, para quem nunca viu, para quem não está acostumado com a linguagem, né, principalmente que é inglês, é bem chato. Mas basicamente é isso, para esse vídeo de hoje já está legal, já está bacana. Se você gosta de me acompanhar, né, se você gosta do que você está vendo aqui, quer saber um pouquinho mais sobre mim, vai lá para o Instagram, compartilho bastante coisa lá, bastante momentos, tá? E eu quero viajar, eu viajo já o Brasil todo, mas eu quero viajar o mundo, então vamos comigo nessa jornada aí, vamos ver onde a gente vai chegar, tá bom? Agradeço de coração aí você ter acompanhado esse vídeo até o final, desejo muito sucesso a você, que tenha aí bastante, né, que seus sonhos se realizem, né, que você consiga atingir seus objetivos. Forte abraço, nos vemos no próximo vídeo. Até lá!